Alaide aí sua educação. Antes que vocês corram em direção à morte quase certa, como seu criador, eu peço que vocês entreguem apenas um pouco de bom senso. Somos vampiros anciãos, Elijah. Quase tão fortes quanto você. Então vocês quase terão sucesso em nos derrotar. Finalmente me perdoou? Eu vou considerar. Quando a Hayley te perdoar, a Gia ressuscitar e o inferno congelar. Pelo visto, interrompemos um monte de amadores imundos. Viemos pela garota, liberta ela. Se não, a gente mata todo mundo. Então, senhoras e senhores, seu primeiro comando é bem simples. Sigam-me e retornarão à sua grandeza. Agora você vai chegar aqui fazendo exigências. Marcel, tem adultos falando. Animais selvagens? Lobos, se quiser saber. Matei meia dúzia ontem. Essa belezinha aqui arranca a cabeça deles bem fácil. Enfim, eu vou pedir que você saia assim que puder.